andando essa rua. Nessa região que eu tô aqui, tem muito disso. Eu vi várias ruas assim. Eita bexiga, mano. Desceu lá no teto. Olha que da hora. Olha o efeito que dá. Olha o tamanho. O nome da rua aqui é. Olha aqui no mapa. Onde dá pra ver tudo. Muito da hora.